ideia é que a gente cria um diálogo entre as tradições e o mundo contemporâneo. O lema da África é a diversidade dos homens, das culturas, das civilizações, fazer a beleza e a riqueza do mundo. A gente procura estar trabalhando na cabeça dos alunos, dos candidatos a modelos, que o natural é o melhor. Então, às vezes elas chegam aqui com o cabelo alisado, com relaxamento, cheio de complexos, muitos complexos. Elas não se gostam, elas querem ser alguém que elas não são. Eu tenho orgulho do que eu sou, né? E eu tenho orgulho dos meus alunos de um modo geral, né? Dos blacks, que se aceitam, que vê em mim como uma referência para eles. E eu falar para ele: você pode, acredite, você pode. Então eu digo que a minha história começou meio os retalhos de Dona Estelita. A mídia que acontece conosco é sempre habitual, é sempre oportuna, é sempre casual, por uma necessidade, dadas. Eu sei que contribuí porque as pessoas enxergam que eu sou uma contadora de história por meio do vestido, das bolsas e das estampas.